Então, galera, estamos aqui em Bangalore. Saca só o geral. Ok? Isso daqui é tipo uma 23 de março. É tipo um Saara. E a gente está numa loja aqui. Isso é Bangalore, tá, galera? Mahesh Distributions. Ok? Hotel War. Where? Em Hindi vai ser War. E a gente vai mostrar aqui um pouco do que do porquê que a gente veio parar aqui. Esses daqui são os brinders deles. Ali na frente vai ter... tem um negócio de cafeteira, né? Um lugar de coisas de hotel, etc. Esse daqui é um Madani. Madani é esse daqui. Ou qualquer um desses, né? A gente vai levar um desses daqui. Esses Madanis é pra fazer manteiga. Deixa aí o treco batendo. Aí fica um tempão. Custa algo em torno de uns 7 mil rupees. Uns 100 dólares. 6.500. Ganhamos discount. E tem os taxas. 7.200. É, uns 100 dólares. Uns 400, 500 reais. Pesa uns 5 quilos. A gente, pra achar esse lugar, cara, rodou muito. E muito... lá no Kerala a gente não conseguiu achar. Aqui é um lugar meio que uma central de Bangalore. Tem um monte de coisa de... Não sei se vocês vão conseguir ver lá no fundo. Negócio de cozinha, assim. De equipamento industrial. Então, se você faz manteiga, esse tipo de coisa... Pipoqueira. Não, isso daí não dá pra entrar na mala. E o cara falou pra gente levar esse daqui, esse azulzinho. Good quality, good quality. Mas não rolou, não. Aí, pra gente tentar achar a parte do negócio de baixo, o cara trouxe a gente aqui. Aí nessa hora eu me senti bem dentro do Matrix. Olha ali as facas, onde é que estão? Não sei se dá pra ver. Aí a gente veio aqui, subiu a escada do Matrix, virou a porta e achou uma outra loja, que é a loja dos potes. Pra vocês terem uma ideia... Isso é uma outra loja já, mas é uma loja junto da outra loja. Esse daqui é o tipo de loja que eles têm para restaurante. Olha a quantidade de tipo de prato, de negócio de... Bom que isso tudo é inox. Panela. Não sei se dá para vocês verem direito, mas dá para ter uma noção do tamanho de coisa. Ah, esses daqui são legais. Esses daqui são as bandejinhas que, no geral, em Ashram tem. Um lugar assim que serve muita comida para muita gente. É mais ou menos assim. Sir, price of this? KG 350. Ah, tem uma questão, que esses tipos de lugares... Thank you. Esses tipos de lugares, eles não vendem o preço da unidade. Eles têm uma balança, assim. Aí é 350 o quilo. Então, o quê? Uns 40 reais. E essa é a parte do... eu acho que é isso. Essa é a parte das pratarias. É assim que os pessoais, assim, de hotel vêm comprar aqui. Olha o estilo do Matrix aqui dentro. Essa daqui eu nem tinha entrado antes. O cara que viu que tá filmando. E aí, como é que eles pegam os home appliances? Aqui na Índia isso tudo é muito barato. Thank you, sir. Mas também você tem que encarar entrar nos lugares desses, que é bem de mudo. Isso daqui é relativamente perto do centro de Bangalore. A gente foi... no Indian Post Office resolveu algumas coisas, que é perto do Kubon Park. Isso é um mega parque daqui, tipo mega, né? No parâmetro indiano. É um parque do estilo Ibirapuera, etc. É bem no meio da cidade. Funcionou? A gente está aqui no processo de pagamento. Aí dá uma olhada nos liquidificadores. A gente, esses daqui já não são das lojinhas pequenas, é equipamento industrial mesmo. Só que uma coisa que é bem importante de saber aqui da Índia é que todos os equipamentos, eles são 50 Hz, eles não são 60 Hz.
No Brasil, ah, e no geral aqui vai ser tudo 220. Como a gente tá morando em Natal agora, eles são 220. Ah, você consegue comprar ainda algumas coisas assim, tipo um liquidificador mais normalzão, etc. Mas coisas que são eletrônicas, uma vez eu levei um forninho que eles usam aqui, magnético. Nessa época eu ainda não tinha questão de usar coisa magnética. Hoje em dia eu fico com o nariz meio torto para isso. Esses liquidificadores aqui da Indy, tá, eles são muito mais potentes. No geral, eles têm fácil 750 watts. No Brasil, para você achar coisa de 750 watts, cara, é bem difícil. E aqui, os negócios, eles têm esse formato de tampa. Esse daqui até prende, ó. Tudo bem que isso é um puta liquidificador. Eles conseguem... bater muito mais, elas destroem o grão de... Como é que é o nome daquilo? Feno grego, né? Feno grego e grão de bico, que são coisas que a gente, no geral, não consegue bater. Elas batem super fácil. Esse daí é pra botar na cana de açúcar? É, tipo, correia. Pra fazer o... De correia, né? Aqui tem muito de diesel também. Uma coisa que é interessante, que vale a pena mostrar, ali em cima, ó, eles têm um altarzinho. Todas as lojas, eles têm uns altarzinhos assim dentro, todas, né? Mas é com bastante frequência. Na minha primeira viagem para a Índia, lá em 2013, eu comprava muito desses negocinhos térmicos, que nessa época, flasks, que eles chamam. Nossa, eu comprava uns 10 e tal, assim, para vender para as pessoas que faziam atendimento. E teve uma vez que eu levei um desses daqui, desses que eles chamam de wet grinder. Não é exatamente desse tipo daqui. Esse daqui, mas o importante é mostrar para vocês um tipo de coisa que é para, como é que é o nome disso? É crush, eu já estou pensando em inglês, arrebentar, não é arrebentar, esmagar, espremer erva e fazer o sumo deles. É aquele treco ali de cima, tá vendo aquele pigeon ali? Eu levei isso uma vez numa mala. E a minha esposa, ela fala, cara, eu não acredito que você trouxe uma vez isso numa mala. Mas na época, meu professor Ruguei, ele ficou super feliz que eu fiz a loucura de levar um desse na mala. Ele falou, onde é que você comprou? Eu vou levar um também lá pro Asha. Então, digamos assim, foi uma boa. Ainda que eu não tenha usado muito aquilo, do ponto de vista... do Ayurveda para o Brasil, eu acho que tendo ido lá para o Rugui foi legal. Então, esse tipo de loja, você não consegue encontrar esse tipo de coisa em shopping center. Eles sempre vão te oferecer um mixerzinho de segurar com a mão. E esse que a gente conseguiu agora, você não precisa segurar com a mão. Essa que é a grande vantagem, você deixa lá o negócio batendo. Bom, estão me chamando aqui. Tá na hora de carregar. Então, galera, ali, ó, é uma estação chamada Chick Pit. É na Alegria Main, aqui de Bangalore. Essa daqui é a rua, subindo, andando, em 5 minutos, virando à esquerda, é a rua, um lugar onde a gente estava. Aqui tem uma parte de frutas lá, mas ali pra cima também tem bastante coisa de metal. Pra quem quer coisa de metal, essa rua aqui, cara, bomba. É um puta mercadão isso daqui, é toda uma área gigantesca. O metrô mais fácil de chegar aqui não é o Cubon Park, é esse ticket do Green Line. E aí, mano, Indian Mood total. Om Gam Garnapataye Namaha Sharanam Ganesha. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari om.